Você tá me seguindo, é? E aí, meu? Pode pá. Tudo bem? Oh, cuidado aí. Atrasado, caralho. Acelera. Desculpa aí, cara. Fica ali. Meu bom, vou nem te avaliar, viu? Então vou te dar um desconto, beleza? Aqui estão os produtos, só não entrega atrasado, senão você que vai ter que pagar o desconto, tá? Bora ganhar a grana de cada dia. Sai fora daqui. Ai, meu Deus, sai daqui.
Que isso, rapá? Sai da minha casa! Chocada com essa situação. Depois você me conta tudo, tá? Beijo, tchau. Oh, cuidado com os manos aqui, parça. Não interessa pra você, palhaço. Eu sei quem tu é. Não tem nada não, gente. Tu tá fudido, não é quebrada errada, mano.